Oh, eu falo, ninguém acredita. Olha lá o sinal, velho. Verdaço. Olha o trânsito paradaço. Tá ali, né? Vamos ver lá na frente se tem alguma coisa travando. Eu vou passar por lá. Não vai ter nada travando o trânsito. O povo é muito lerdo. Mas é lerdo pra caramba. Ali, velho, olha a velocidade desse pessoal dirigindo. Eles simplesmente não conseguem achar o acelerador. Vamos lá, velho. Olha lá, um caminhão que vai tentar passar. Olha a demora. O povo é lento pra pensar demais, maluco. Loucura. Loucura. Olha lá na frente, não tem nada travando, velho. Tem nada travando o trânsito. Eu falo, as pessoas não acreditam, não. Não, não, vocês estão vendo isso em tudo que é cidade, gente. A carência de atenção da população é absurda. Mas hoje eu não vou falar sobre isso, não. Vou falar sobre uma treta que rolou aí. É, eu tava mais cedo com raiva, e aí eu falei que ia ir pra um shopping. Quando eu vou pra shopping, eu não vou à toa. Se eu não comer 3,5 kg de comida lá, já viu, né? Ai, ai. E aí, eu paro? Não, na volta. É, na volta. Ia tomar uma cerveja ali, mas eu tenho que almoçar primeiro. Mas daí vai vendo. Aí uma mulher lá do bairro, ela até namora ou fica com um cara, né? Aí ela foi e falou, Vitor, fiquei a saber que você vai pro shopping, bora. Eu falei, mas e fulano? Aí ela falou assim, fulano não precisa saber. Eu falei, eita, lasqueira, rapaz. Falei com ela, claro, olha, aqui, velho. Olha, rapaz, meu número. Depois eu vou vir cá apressar, hein. Olha ali, rapaz. Me resolve lá em casa. Mas aí vai vendo. É... Deixa eu ver se tá alguém me atendendo. Não, não tem, não. Na vinda não tinha ninguém também. Aí vai vendo. Falei com ela, claro que não, você ainda tá com rolo com o fulano. Aí ela, não, mas ele não me leva pra sair em lugar nenhum. Só quer saber do bem. Bom, falei, ai. Então sua cara é terminar com ele e procurar outra pessoa. Não dá pra você estar com ele de quebra-galho e caçando na rua. Aí ela falou, nossa, você é chata, hein? Vamos logo. Eu falei, não, acho que não. Nós não vamos, não. Que nojo. Aí o que me leva a pensar é isso aí, velho. Muitas vezes, a mulher tá com um cara só pra ter um quebra-galho ali, ter um trenzinho pra dar uma chacoalhada uma hora ou outra. Porque, e ela também é o quebra-galho do cara. Ela também é o quebra-galho, por quê? O cara não vai investir. Não vai levar ela num restaurante chique. Não vai levar pra sair, não vai comprar um presentinho. Bombom, pode esquecer, minha filha. Ali ele tá ali, vai comendo até ela achar outro. É assim que funciona. Igual aqui agora. Eu tô indo almoçar, depois do almoço. Vamos ver o que eu vou fazer. De repente lá mesmo vou pro shopping. Mas a mulher fica com o cara, rapaz. Vai lá saber se essa noite já treparam. E querendo ir pra shopping comigo, porque sabe que eu vou gastar. É feia a coisa. Outro dia, eu tava num restaurantezinho lá do bairro, almoçando. E aí tinha uma mulher lá de cara fechada com um cara. O cara tinha pego o self-service e ele tá comendo. E a mulher com cara fechada, ele falou com ela assim, vai, você não vai almoçar não? Aí ela falou, eu pensei que você ia me levar num restaurante, com vinho, num lugar chique. Aí o cara começou a rir e continuou almoçando. Eu não aguentei também rir. É lógico, velho. Primeiro que eles foram a pé. O restaurante de bairro, gente. Esse restaurante simplesinho, como... Eu podia almoçar aqui, mas que demora a servir? Não, não vou querer, não. Vou em outro lugar. Esse restaurante incomum de bairro, senhor. Aí a mulher, puta de raiva, ela se recusou a almoçar. E o cara mandando ver num pratão lá e rindo. Eu tava de longe, né? Eu não aguentei e ri também. Ali, o que acontece? Vamos supor que aparece alguma outra proposta. Tipo assim, um cara que tem até um uninho, né? Olha, podemos dar um rolê aí no centro, alguma coisa. A mulher vai, porque ela tá ali só com um quebra-galho. Só pra ter um canudinho pra ela espetar. Sabe, a verdade é essa. Até aparecer algo melhor. A vida, os relacionamentos humanos, muitas vezes se resumem a um simples quebra-galho. Pode ir. Eu espero. Se resume a um simples quebra-galho. A pessoa tá ali com aquela pessoa até aparecer alguma coisa melhor, que agrade. É assim que funciona. Não existe o gostar, não. São jogos de interesses. Ou por acaso, esse cara que apanhou de um segurança de um desses MC doido aí, a mulher dele, ou ex-mulher, sei lá, deveria ser ex-mulher, né? Porque a mulher é bandidona, né? Tava lá cortejando o MC, querendo que ele comesse a perereca dela. E aí o cara foi tirar a satisfação com o MC falou alguma coisa com ele, ele deu um tapaço no MC. Aí o segurança dele quebrou o cara. Pô, rapaz, esse cara tinha que ter um barulho na mão, devia ter treinado jiu-jitsu antes, um karatê, um muay thai. Mas aí vai vendo. A mulher do cara tava toda alastrada, ela na mesma festa que o cara, né? Devem ter ido juntos. Ai, que loucura. E tem muito disso, viu? Tem muito disso.
Ou por acaso você acha que se você for num show com sua mulher e um Zezé de Camargo e Luciano cantar perto dela ali pro camarim, você acha que ela não vai? Você acha que ela não vai? Hã? Tá rolando um show lá, você tá com sua mulher. Você vai no banheiro, o Luan Santana já manda mensagem pra você, um beijinho. Ah, vai na hora, meu filho. Sai voltar do banheiro, perguntar aos seus amigos, cadê minha mulher? Cadê ela ali beijando o Luan Santana no palco? As pessoas se enganam achando que existe fidelidade e relacionamento. E me criticam ainda quando eu falo isso, mas eu tô certo. Olha, no tempo em que eu fazia grampos telefônicos pra acabar com casamentos, é tipo assim, um cara velho casou com uma cocota mignon. Só que ele estabeleceu que é negócio lá, ó. Você quer ficar com a herança toda? Beleza, sem traição até eu morrer. O que é que a cocota mignon faz? Primeira coisa, ajeita um amante pauzão. Porque o cara mais velho não vai se desfazer. Ela tá lá com um amante pauzão. E aí o meu serviço, basicamente, era descobrir o amante pauzão com provas, fotos, gravações, deixar na mão do marido pra ele detacar na rua sem roupa do corpo, porque ela não pagou pela roupa do corpo. Aí ela tinha que ligar pra alguma amiga pra levar um bustier, um short ou qualquer coisa pra ela usar pra poder sair da casa do cara, senão ia sair pelado. A minha missão era essa, e eles me pagavam muito bem pra isso. Olha, em 7 anos fazendo esse serviço paralelo, 100% das mulheres traíram, e 20% dos homens. Sabe por quê? Pro cara trair, gente, ele tem que ter alguma coisa pra atrair a fêmea. Um carrão, um pauzão, um cartão, um corpão. É. Se não tiver alguma dessas coisas, gente, não vai rolar, não. É o mesmo caso do cara lá, que era o quebra-galho da mulher, que levou ela num restaurante de bairro. No caso do cara, pra ele conseguir uma amante, ele tem que ter alguma coisa que vai atraí-la. Alguma vantagem pra ela. Porque a mulher já tem 15, 20 querendo comer ela. Pra ela decidir que aquele ali é o que vai comer, ele tem que apresentar alguma coisa que vá agradá-la. É igual pavão, você já viu, é. A humanidade se comporta igual pavão. O pavão fica lá abrindo as asas, lá, a cauda, pra atrair a fêmea. É. Aí a fêmea fica lá indiferente até achar que deve liberar. Funciona desse jeito na humanidade. E aí assim, quando eu trabalhei com grampos, 20% dos homens traíam. Na verdade, 100% deles queriam trair, mas não conseguiam, porque não tinham algum atrativo. Vocês acham mesmo que o cara gordo, careca, sem grana, vai conseguir um trem na rua? Eu não sei nem como que conseguiu a própria esposa. É a verdade, gente, é a verdade, é a realidade. E todas as pessoas sabem que é a realidade. Igual eu lá, eu tô indo almoçar ali e depois eu vou pro shopping. A mulher lá viu o live minha, ficou sabendo que ela vai pro shopping. Não, que o fulano não me leva pra sair, me leva você. Tá, meu filho. Aí vai vendo, analisa só a proposta. A mulher é normal, não é gostosona. Nossa, vai passar aqui, é horrível. Como é que essa gente vende roupa com essas músicas horríveis? É uma música pior que a outra. Ninguém aguenta, velho. A gente passa na frente da loja, a gente não quer entrar, porque tá tocando sertanejo universitário. É terrível. É feia a coisa. Mas aí vai vendo. Eu falava a respeito da traição, né? Eu fazia os grampos e tal. E pega, velho, pega. Qualquer um que baixar um aplicativo pra rastrear celular, vai pular em coisa. As pessoas não são preparadas pra ser fiéis, não. Às vezes a mulher até gosta daquele cara, mas ela quer dar uma bimbadinha com um cara diferente. Porque ela enjoa da rola do cara. Da pegada, do tempo de sexo, da pressão na hora da gozada. Enjoa e quer dar um pedinho por fora, mas não quer perder aquele cara que tá com ela. A menos que um Neymar, um Zezé de Camargo Luciano, um Luan Santana, um Gustavo Lima, liga pra ela e falou, um noivar, ela te deixa falando ali. E nesse tempo que eu trabalhei com grampos, gente, eu vou ser sincero, não falhou ninguém. Todo mundo ou tentava trair ou traía. Na verdade, toda mulher que traía não precisava dela cantar alguém. Alguém do nada chegava querendo comê-la. É assim que funciona. Uma única mulher pode ser mais ou menos. Tem 15 caras cantando ela, querendo, procurando sexo. Já o cara não. A mulher riu. Mas é a verdade. É a verdade. E agora o cara não. Ele tem que ter alguma coisa pra atrair. É a cauda do pavão. Ele tem que ter uma cauda de pavão. É. Essa humanidade é muito suja, né? Não? Que loucura. Eu tô chegando aqui no lugar do almoço aqui, gente. Eu vou encerrar os trabalhos. Vou almoçar. E daí vamos ver a tarde, vou partir pro shopping, vou jogar um pouquinho de videogame. Amanhã parei de serviço de novo, ficar de cutucão. Vou voltar sábado. E igual eu falei, essa guerrilha a gente pode levar até o infinito. É, a gente vai até o infinito aí, porque eu não vou ceder não. Aí quanto mais gente vai cutucando, eu vou atrasando mais. Vai ser assim, vai funcionar desse jeito. Não dá nada pra mim, viu? Não dá nada.
É foda porque prejudica outras pessoas que vão esperar numa boa. Tem gente lá que não envia o drone, gente. Depois de ter enviado para outros técnicos, os técnicos não conseguiram. Teve um lá que mandou para a fábrica não conseguiu, aí eu fui lá e arrumei. Só não terminei, só não entreguei o drone do cara ainda e o cara não cutucou, não. Olha lá, olha o tempo. Olha lá. Todos os dias está sendo assim. Eu preciso fazer um último voo com o drone dele para passar de 500 metros, para verificar se deu tudo certo mesmo. Porque o drone dele foi duas vezes para a fábrica. E aí, realmente, eu não posso devolver de qualquer jeito, porque senão chega lá, dá problema. E por incrível que pareça, o drone já está lá em casa há um tempinho e o cara não incomodou. Agora, o outro lá me descobriu meu endereço ontem, entregou um DJI Mini 3 lá e hoje vira para mim. Não, ligou, né? Ligou no meu celular. Olha, eu sei que você tá meio com raiva aí, mas tô precisando desse drone pra sábado. Eu não acreditei, pra mim ele tava fazendo uma piada. Aí quando eu vi que ele tava falando sério, falou assim, dá uma ajeitada pra mim que eu preciso dele pra sábado. Ô, gente, eu achei que foi? Eu achei que era uma piada. Mas não era piada, não. Ele realmente falou isso. Eu ouvi claramente ele falando isso. Já foi lá buscar. E aí quando esse povo vai buscar o drone, eles chegam lá, né? Pô, me perdoa. Me absolva, me apologize. Eu não perdoo, não. Não desculpo ninguém, não. Eu não tenho coração. Vai vendo. É, agora eu tô com três opções pra almoçar aqui. Eu vou pegar lá de baixo. Pô, mas aí como eu falava a respeito de traição, gente, é isso mesmo. Ó, o cara hoje que tá com a mulher, ele sabe que ela tá metendo galho, mas tem uma petequinha ali pra comer, ele liga, ele releva. A menos que o cara tenha um carrão, grana, essas coisas. Aí o cara não divide com pausodões magros e pobres, não. Ou talvez divide, porque talvez ele goste também, né? Já viu, né? A sociedade tá muito excêntrica. Mas, isso aí é problema do cara, né, velho? Agora, o foda é a pessoa que tem um cara, não tá satisfeita, porque o cara não leva pra sair. Vê que eu vou sair, que eu lá vou pro shopping, brincar um pouquinho, gastar uma nota. E aí quer que eu embarque com ela pro shopping. Não me lembro de ter virado Gogoboy, não. Lembro não, viu? Tem gente que é muito otário mesmo, né, não? Pra mim é mais vantagem eu contratar agora uma prostituta bacana de R$300. Não vou precisar ficar batendo papo. Aí resolvo ali em 10 minutos que eu tiver que resolver. Já fico de boa e fico o resto da tarde curtindo numa nice. É, porque se eu for levar uma juba comigo, eu vou ter que ficar com essa juba a tarde inteira, importunando a minha diversão, e depois vou ter os mesmos 10 minutos de diversão e prazer. Tô certo ou tô errado?